E aí, rapaziada, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Rafael. Eu sou o Fabiano. Bem-vindos ao nosso canal FR React Gameplays. E galera, pode falar, fala aí, Rafa. E rapaziada, você já tá vendo aqui, né, Call of Duty de novo. Na raid Call of Duty, mas só que hoje nós não vai jogar normal, hoje nós vai jogar no trans. Que Call of Duty Black Ops 2 sem trans, não é Call of Duty Black Ops 2 no modo de sim. E se você gosta de vídeo como esse, galera, se tá curtindo esses vídeos nossos aí todo domingo aí que a gente tá postando aí no canal, já se inscreve no canal, já ativa o sininho de notificação para não perder vídeo como esses. E galera, comenta também aí nos vídeos, comenta aí, que a gente tá sempre dando uma lida nos comentários, beleza? E gente, outra parada também. A gente vai excluir o grupo do canal por enquanto. O grupo do WhatsApp a gente vai excluir por enquanto porque tem poucos inscritos, não tinha muita interação. Mais pra frente a gente pode pensar nessa possibilidade novamente, beleza? Mas rapaziada, o link do meu Instagram vai ficar aí. Qualquer coisa é só entrar lá, dar uma sugestão de vídeo lá, rapaziada, a gente tá aceitando. Isso aí, o link do Instagram do Rafael sempre vai estar na descrição dos nossos vídeos, como também as nossas redes sociais, no Facebook e também o TikTok dele, se vocês quiserem dar uma olhada lá também, uma conferida nos vídeos que sempre sai por lá, beleza? E galera, sem mais enrolação, vamos para a nossa gameplay aqui, dominical, de Call of Duty. E também fica atento que a gente vai mudar o nome do canal para FR React Gameplays, porque sempre vai ter gameplays. Se não for jogando de dois assim, mais Rafa, será uma gameplay solo, nossa, entendeu? Ou ele jogando, ou eu, tanto faz, isso vai ser aleatório. Possa ser qualquer dia da semana que vai estar brotando um vídeo novo aí no canal de gameplay, beleza? Sempre vai ter gameplay aqui no nosso canal. Sem mais enrolação, se inscreve no canal, recado dado, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação, comenta, dá like aí no vídeo. Compartilha pra geral aí, beleza? Valeu! Essa maluca! E agora curtam a nossa gameplay. Quanto tempo será que a gente vai durar nessa gameplay aqui? Eu vou no murro. Parece que eu devo conseguir fazer alguma coisa com isso. Vou pegar uma escopetazinha aqui só pra brincar. Mãe, monta aí. Mas não precisa de livro pra construir nada. Funciona, droga! Chega. Vem, cuzão, aqui. bora lá, mano, bora lá. Ai. Qual é, mano? Os caras precisam de um ventilador pra abrir uma porta. Caralho! Que loucura da porra. Loucura. Nego precisa de ventilador pra abrir uma porta. Tá, né? Fazer o quê? Calma, galera, não se preocupe com a gente. Isso aí foi só engasgo com saliva, beleza? Corona teu aro. Vai, motorista, leva lá pro ponto lá, mano. Leva lá pra aquele cantinho lá. Ô, meu irmão, olha pra mim não, mano. Medo do caralho. Você é doido. Toma, que ganha. Olha pra frente aí, meu Deus. Ei, a estrada. Olha o buraco. Olha o buraco, rapaz. Olha o buraco, mano.
pra frente aí, mano. Tô com 12 na tua cabeça, mano. Ô, mano, olha pra frente aí, mano. A gente vai bater, mano. Vai tentar a janela. Oi, cabecinha, nós dois, calma. Agora que eu levantou o cabo. Não vai doido. Oh, mano. Bora, mano, abre essa porta. Ei, ô, Dona Maria! Pra aqui, Dona Maria! Tá perdido, errado? Bora, mano. Que aí? Olha a parada aí. Bora, tá indo. Vem. Vai lá, final. Ô, olha pra mim aqui, olha pra mim aqui. Eita, velho feio da peste. Aí é feio, ele sabe que é feio. Fazendinha. Toda vez eu jogo nessa fazenda aqui e essa fazenda me lembra aquela parte lá do The Walking Dead. Tá ligado não? Tô ligado. É isso aí. Cabeça derrete. Vai pra dentro do dono. Aí eu achei dinheiro à toa, foi. Foi. Vai que bosta, hein? Vai que bosta, hein? Gastei 150 ali. Não, mas é bom quando a gente anda andando, passando pela cidade de novo, é bom, né? Pega aí. Olha na janela também. Essa é a peça que você queria. Fica na tua aí, motorista.
massa, mano. Something is tempting the Father. Where is your will, my friend? Insatiate, never even bother. You and I on the right, traded a lot for the leverage in between the lambs and lights. You're not what you seem. Step inside, see the devil and I. Too many times we've lived until then. See the devil and I. You're realized I'm not your devil. I'm not your devil anymore. Your station is abandoned. Hold you 'cause I know what you've done. Sensation, defamation. Shit burn when you turn on everyone. So step inside, see the devil and I. Too many times we've lived until then. Step inside, see the devil and I know you found your answers in the Não, vai embora, vai embora. Vambora. See the devil and I. Bora, vamos. You realize I'm not your devil. Vai a parada aí. So step inside, step inside. See the devil and E aí, galera, beleza? Não fiz mega gameplay, gente. Gameplay parada, né? Não tem nada. Né? Obrigado. Não se preocupa não, galera. Vai melhorar. Ele sabe que eu não vi mais rápido. O vovô e a loucura. Moral, sumiram. Né? Sumiu, Rosinei. Meu Deus. É a Anitta, pô. Tá ligado que Rosinei não gosta de chamar ela de amiga, né? É aí. Aquela vagaba desgraçada. Anitta. Ali, ela acabou de chegar, mano. Acabou de chegar ali, ó. Ô, Rosinei, vem cá, mano. Vem cá. Ah, esses putos, vocês estão jogando sem mim, é? É, Anitta. O que é que foi, mano? Ah, achei que você tava jogando Free Fire. Não, estamos jogando Call of Duty aqui, ó. Jogo de marcha aqui, ó. Ó, aqui, ó. Matando zumbi, ó. Oi? Ah, Free Fire é jogo de marcha também. Não, mas aqui é melhor, mano. Olha só, ó. Olha só o naipe dos caras. Olha só, toma. Pegou em cima. Bora, mano. Vai morrer. Oi, gente. Pra quem não me conhece, meu nome é Rosinei. Eu jogo junto com esses vagabundos aqui. Esses dois não tem o que fazer. Fica jogando aí, me pede ajuda. Aí eu tenho que ajudá-los, né? Fica aí, velho. Fica aí, mano. Ah, o Fabiano não sabe jogar nada. Rafa é melhor. Mano, que arma bosta. Quando você comprou, pega essa pistola aqui, vem aqui, ó. Troca aqui, ó, por essa daqui de dentro longe. Aí, vou combater com você, tá? Essa é a peça que você queria.
Vai, caralho. Pera, pô. Chega, ó. Dobro de ponto, dobro de ponto. Não dá não, vai não, agora não. Ah, mano, que bosta. Qual foi aqui, vai, vai, vai. Pega aquela pistola ali, ó. Caralho, 500 couro, mano. Bora, já fica dentro do ônibus aqui, ó. Chega. Ô, mano, o ônibus aqui. E aí, galera, vamos lá. É, motorista, e aí? A que ponto chegamos, hein? Ai, Rafa. Não viu o vovô não, aquele vira-cola? Aquele velho macumbeiro, não. Tava levando a dedada na TV. Aquele velho macumbeiro, ele tá em casa, o corona, Rafa. Ele não pode sair. Ei, motorista, ei. A que ponto chegamos, hein, mano? A que ponto chegamos? O vovô não pode vir não, porque isso aqui, ó, é o caminhão cata velho, tá ligado? Ó, já tem um velho aqui dentro já, ó. Esse é o carro cata velho. É o cata velho aqui, mano. Já tem um aqui dentro, ó. O vovô vir já era. Ai, famosa. Já tem um velho aqui dentro. Eu tava ligado na parada não. Qual é, Rafa? Então, mano. Rafa tá muito lento hoje. Tá parado aqui, né? Isso aqui, Desce. Ô, pega bigu aqui não. Desce aí. Pega bigu não, velho. Pega bigu não. Desce. vai. Aí, acabou tudo. Bora tocar papo. Bora. Tocar papo. Ó, já encontrei as paradas aí, cadê isso? E manda aí? Ah não, o preço já chegou, pô. Desce. É bom, já tá aí. Isso eu matei ele na faca. É. Ou faca ou nada. É faca ou nada. Acabei de dar uma tapa nele ali. E é cheio de lapada pra matar ele com essa faca dela. A primeira faca que Oh, já deitei. Ah não, e agora? Não, como é que eu vou matar esse povo? É nada, filho. Tu acha que é fácil? É, ué. Derruba o cabo, não. Vem pra cá então você vai. Vamos aí, conta a parada, bora. Ô, derrubaram aqui, ó. E morreu. Aí você era pra ter ajudado no trem, Ô, galera, já foi, hein. Ih, a hamburgueria. E aí, galera, essa foi a gameplay, uma gameplay bem curtinha aí, 18 minutos apenas. Infelizmente é isso. Valeu, galera. Não se esquece, galera, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação, comenta, compartilha pra geral. Valeu, tamo junto, é nóis. Valeu, rapaziada.